nunca consigo passar dessa fase. Filho, eu tô saindo, tá? Tá bom, mãe. Ai, mãe, eu tô jogando. Eu sei, Fê. Mas eu só quero me despedir de você, te dar um beijo. Ó, eu vou trabalhar e só volto no final da tarde. Por favor, se comporte, tá? Tá bom, mãe, tá bom. Pedro. Por favor, não fica jogando videogame a tarde inteira, não. Vai brincar um pouco lá fora, tá bom? Tá bom. Beijo, se comporta. Tá bom. Oi, Ju. E aí, o que você faz de legal nessa tarde? Nada. Você vai de TV. Ah, sim. Bom, você quer brincar de arremesso? Vamos. Mas a gente vai poder brincar lá fora. Tem que ter estado. Ah, é. Bom, a gente pode brincar nos corredores. Mas como? Pode incomodar os vizinhos. Especialmente a... A bruxa? Shhh! Fala baixo. Pega alguém escuta. Ju, é só a gente não jogar perto da escada, e mais, eu não acredito mais nessa história de bruxa. Ah, Pê, sei não, hein. Vai me dizer que é a medrosa agora. Que é BS? Nada. Anda, fala. Suas iniciais do meu pai. Essa bola era dele. Você sente muita falta dele? Não quero falar sobre isso. Ah, eu sou sua amiga. Pode me contar. Não quero. Conta, vai. Não quero. Conta, Pedro. Não! Ah, não. E pegar? Eu acho que sim. Tá maluco, pai? Tá, se você não quer me ajudar, eu vou sozinho. Tá maluco de entrar lá com a bruxa lá dentro? Ai, ai, me solta. Tem alguma ideia melhor? Claro que tem. Muito melhor. É fácil. A gente pede pro seu Chico, o porteiro, interfonar na casa dela e pedir pra que ela desça por alguns minutos. Aí ele enrola ela enquanto a gente pega a bola na casa dela. O que você acha? Chico! Ô, Chico! Calma. Opa, criançada, beleza? O que vocês estão aprontando? Nada demais. A gente só quer que você interfone no 301 e chame a bruxa pra baixo. Pode ser? Bruxa? Vocês estão falando da Valminha, né? E aquilo tem nome? Toma jeito, menina. O que vocês querem que eu chame ela? Ah, é que o P deixou a bola dele bater no apartamento dela e aí ela pegou a bola. A gente precisa dela de volta por questões sentimentais. Faz, né? Foi um presente do meu pai. Olha, eu não vou parar meu trabalho pra ajudar essas brincadeirinhas de vocês, tá bom? Sabia que minha mãe é a nova síndica, não é? Que síndica? Nem mudou de síndica. Vai me enganar onde? Olha o que faltou pra reunião pra decidir um novo síndico. Era, teve reunião. Olha, se você não ajudar a gente, eu vou contar tudo o que tem feito pra minha mãe. Ou seja, pra Cíntia. Eu ajudo você. Mas se acontecer algum problema, eu não me responsabilizo de nada. Eu dou pra vocês uns 5 minutos, pode ser? 15. 5, olha. Pelo menos 10. Tá bom, 10. Então tá. Eu enrolo a velha, vocês pegam a bolinha e é isso aí. Pode ser? Vocês não... Contam pra sua mãe. Ou, contando nada pra sua síndica, por favor, tá? Faço bom trabalho. E aí eu acho que eu não vou contar. Tá bom, a gente dá um trato. Chega. É logo. É logo. Antes que eu... É logo! Chega.
ser urgente, ela vai deixar a porta do apartamento aberta. Aí, é só a gente encontrar sua bola, pegarmos ela e sair correndo dali. Mais cedo. Eu não quis explodir daquela forma. Só fico chateado com esse assunto e ainda te coloquei nessa loucura. Tudo bem, Pedro. A gente tá aqui pra sua bola. Afinal, foi presente do seu pai, né? É importante pra você. Não foi presente do meu pai, não. Foi a única coisa que ele deixou aqui. Ó, oh, que a novela é boa, né? Nossa, sabe como é que eu tô com um problema aqui no braço, sabe? É umas artrites, artrose. Eu quero embora pra assistir minha novela. Ju, no 3 você pega a minha luz e sai correndo. Tá maluco? No 3!
Cria. Aqui, meu filho. Ô, Valminha, desculpa, as crianças estão te incomodando de novo. Imagina, são só crianças. Pega a sua bolinha. Pega. Pronto, agora já chega de incomodar a dona Valminha e vamos pra casa. Não, mas ela é uma bruxa. Eu vi, ela tentou nos atacar. É tia, sério. É sério, ela até tem um esqueleto em casa. É, você... Eu vi. Tinha um monte de teia de aranha também. Chega. Imagina, crianças, aquilo era do meu filho, coitado. Ele estudava medicina e deixou aí, então... Ô, oh, dona Valminha, não precisa nem se explicar. Olha, vocês respeitem a dona Valminha. Inclusive, peçam desculpa a ela. Mas, mãe... Pedro. Sério? Agora! Desculpa. Júlia? Ah, desculpa. Pronto, agora vamos embora e vamos parar de incomodar. Dona Valminha, mais uma vez, desculpa, viu? Olha. Imagina. Vamos. Tá bom, tudo bem, se você não quer acreditar em mim, tudo bem, de boa. Mas são crianças. Os doces. Tchau. Ai, Pedro, eu não sei mais o que eu faço com vocês. Esses videogames estão fazendo assim.